Yeah. César Manjate, diretamente de Maua. Esta é uma mensagem para certos amigos, amigos que dão conselho frio, que só sabem dizer separa, mas nunca perguntam como podemos salvar. Existem certos amigos machos no sentimento. O maior conselho deles é trazer sofrimento. Deixa essa mulher, irmão, vai viver tua vida. Mas quando a dor chegar, ninguém cura a ferida. Deus não criou o homem pra viver na separação. O casamento é compromisso, respeito e união. A palavra diz: o homem deixará os seus pais pra se unir à sua mulher e não olhar pra trás. Então por que escutar conselhos de quem não vive contigo? Quem conhece tua luta, tua casa e teu perigo. Terceiros entram sorrindo, mas deixam destruição. Plantam dúvida na mente e chamam isso de solução. Pra dar e aconselhar, nem todo problema é um motivo pra separar. As tuas palavras são lâminas, já chegaram. Feriram sentimentos que vocês nem carregaram. Amigo vira-lata, deixa o casal respirar. Não destrua uma história que levou anos pra começar. O orgulho não alimenta, o orgulho faz chorar. Às vezes perder o orgulho é o que faz o amor voltar. Vocês dizem separa, irmão, mostra que és homem. Mas homem de verdade sabe quando e como resolve. Não é fugir da casa quando aparece discussão. É sentar frente a frente e procurar a solução. O que adianta separar da tua esposa, depois de um mês começar a contar bambos? Dormir sozinho lembrando dos momentos e chorar pelos cantos escondendo sentimentos. O que adianta provar que tens razão, se no fim quem sofre é o teu coração? Não deixe terceiros escreverem tua história, nem transforme uma crise numa derrota sem memória. Amigo vira-lata, para de aconselhar. Nem todo problema é motivo pra separar. As tuas palavras são lâminas, já chegaram. Feriram sentimentos que vocês nem carregaram. Amigo vira-lata, deixa o casal respirar. Não destrua uma história que levou anos pra começar. O orgulho não alimenta, o orgulho faz chorar. Às vezes perder o orgulho é o que faz o amor voltar. Tome nota, não desista dos teus sonhos por causa do orgulho. Não entregue tua felicidade nas mãos de terceiros. Quem dorme contigo é quem conhece a tua caminhada. Não aquele amigo que aparece só pra incendiar. Se existe amor, converse. Se existe dor, procurem cura. Se existe erro, procurem mudança. Mas não deixem qualquer pessoa ser o juiz da vossa relação. Tem amigo que nunca te dá uma palavra de luz, só aumenta o problema e depois desaparece. Quando a casa desmorona, ele não aparece, mas foi ele quem disse para, isso não merece. Não sejam lâminas nas palavras que vocês dizem, porque uma palavra maldita pode destruir uma família. Pense antes de falar, aconselhe com sabedoria. Nem todo conselho forte é sinal de valentia. A vida é curta, meu irmão, não brinque com sentimento. Hoje estás orgulhoso, amanhã podes sentir arrependimento. Se ainda existe esperança, segura a tua mão. Conversa com tua mulher e procura reconciliação. Amigo vira-lata, para de aconselhar. Nem todo problema é motivo pra separar.
seus sonhos por causa do orgulho. Não deixe terceiros apagar teu futuro. Se existe amor, lute com sabedoria. Porque uma família vale mais que uma má companhia. César Manjate. Isto é conselho de homem para homem. Não deixe o orgulho destruir aquilo que você levou anos para construir. Amigo de verdade não destrói. Amigo de verdade procura uma solução.